Galera, que jogão de sinuca aqui pelo torneio do nosso amigo Maico hoje, domingão. 3 de março de 2024, na mesa Maito de Itapoca vs Carrete. Dois vara pesada, viu, né? Faltando uma pessoa para entrar nos quatro do baralho. Então é isso, faltando uma pessoa para entrar nos quatro do baralho. Premiação garantida aqui de R$2.000. Manuel de Santana e Carcará aqui na mesa 3, ó. Todo torneio é na melhor de 3, tá certo, galera? Quem fizer 2 primeiro, avança aí de fase, tá certo? E essa partida de tem início agora, tá? O placar de momento ainda tá 0-0, tá certo? Mais uma vez agradecer aí nossos patrocinadores, a MD Fuliado, a Eletrocentral e nosso patrão aí, Eloy Máquina, viu? Meteu a sola, viu? Só foi 2-0. Manoel de Santana aqui, Manoel de Santana, na mesa 3, ó. O Valdir acabou de passar. O pensar do Manoel contra o Carcará. O Valdir acabou de passar, viu? O Valdir empatou com uma vida só. Valeu. Valeu. Aí, bonita pipoca, o homem da inversão legal, canta o que for. Vai lá, vai lá. Olha aí, vai fazer. Bonitinho. Agora tu pegou um filho descascado, viu, cara? Legal pra jogar na entrega. Daqui a pouquinho, a segunda rodada. Ui, Levi, chega aqui, Levi. Tu que for. Levi, traga o celular aqui, meu filho. Atrás
Atenção, Levi, vem filmar a jogada aqui. Por favor, aqui, Deus, porque o Legão fosse acertar essa jogada de mundo. Dá pra ele jogar na bola mais rápido. Mas aí, galera, tem tudo pra tragar a partida e fazer seu primeiro ponto, certo? É isso mesmo que aconteceu, viu? Tranca a partida aí, mais de dar copo, vai. E a bola tá bom. Bora aí! Fortaleza, Mijões do Apunharé. Daqui a pouco tem grande clássico, Vagueiro e Maicon das Ostras da Vitória. Classificado, acabou, ruim, vai embora. Esse amigo que joga contigo por meio. Bora, Sérgio, bota pra roubar. Próximo sábado, Kelinho, só confirmando: próximo sábado tem Paulo Sérgio, hein? Domingo, Paulo Sérgio de Assunção, cantando aquele repertório. Cuida, Paulo Sérgio, hein? Obrigado, torcida! Olha o seu Valia! Segundo! Olha o seu Valia, vem chegando aí, hein? Passou, João Arara não se classificou. João Arara não estava no local, perdeu. Caralho. Ei, Bené, tem que pegar o cheiro e parar no carro ali, viu? Tá no carro, está aí parado. Vítima da garagem do Maíra da Coca foi derrubando ali a bola do carré, deixando aí a dele ali mais próxima ali da caçada. Joel, levanta a mão, Joel, pra ver onde é que tu tá. É, mas aí tem uma tacada ali meio. Aqui na entrada aqui, ó. Um pouco cabuloso, né? Que nem ele mesmo. Aqui na entrada do Bolivia. Quis tirar a bola do carrete, acabou, foi ficando de cima. Joel, foi tu ou foi o Valtinho que passou? O Valtinho tá com o Thank you.
por 2-0. E agora, grande clássico, Marquê Apaixonado. Marqueiro e Mike das Rotas CMK. Terminou aqui, nós já começa a jogar. Tudo que for. Possibilitando atacar a do Carresta, certo?
bar de sinuca, acho que tá passando só ali um pouco, não sei se vai conseguir ver. Cadê você, Carlinho? João Célio de Itapajé, ex-Fluminense, vence Edivaldo. Bola já segue Edivaldo, tá na mesa 5. Na mesa lá, perto do Célio Sobral. É na mesa 4, perto do bar. Cega de bola ali, nosso amigo Carrete e Maíra de Itapoca. Avança de fase aí, galera. 2-0, Maíra de Itapoca. Não dá pra ir, não, velho.